Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal e hoje a gente vai na Expo Agro de Capivari. O meu cunhado deu o convite, ele está patrocinando a empresa dele, Isso. né? A clínica, na É, verdade. tem uma clínica, meu irmão. Aí ele tá com um stand lá, tem várias empresas, coisas, e ele tá expondo a empresa dele, então ele convidou a gente para participar da segunda Expo Expo Agro de Agro. Capivari. Teve ano passado, agora nós tá indo de novo a convite dele. Isso. Aí acompanhe o vídeo como vai ser, gente. Eu não sei como vai ser lá porque hoje tá Isso. chovendo, né? Mas acompanhe o vídeo, eu espero muito que vocês gostem, gente. Esse vai ser meu look. Aí eu tô levando um blazer pra depois eu colocar por cima, porque daqui a pouco vai fazer frio. E esse é meu look, gente. E é isso. Esse é o look do maridão. Nossa, que lindo! Preto, tudo preto. Isso, tá gato. E é isso, gente. Segundo dia de evento. Ontem não deu tempo de eu finalizar o vídeo para vocês, mas eu vou fazer a continuação.
Ontem foi a Maiara e Maraísa que cantou, o show foi bem divertido. Eu e meu esposo somos mais de ficar no nosso canto, mas a gente gostou bastante do show. A gente nem comeu, nem mostrou nada a gente comendo, porque a gente não comeu nada. A gente chegou tarde e nem deu vontade de comer. E hoje quem vai cantar é o Bruno e Barreto. Pelo jeito, eles são bem divertidos, o show deles. Aí eu vou mostrar certinho para vocês como vai ser. Eu tô aqui fazendo uma maquiagem, mas só que eu sei fazer só o básico, então eu nem vou mostrar pra vocês o jeito que eu faço, porque é bem simples mesmo. Eu não sei fazer muita maquiagem, faço do meu jeito. E é isso, gente. Eu vou terminar aqui de fazer, aí meu look eu vou mostrar pra vocês depois. E é isso! Gente, eu terminei de fazer minha maquiagem, ficou assim, ficou bem básica mesmo. E agora eu vou mostrar pra vocês o look que eu vou ir. Deixa eu pegar aqui. O look que eu vou ir é essa jaqueta marrom, essa blusinha branca e essa leg, ela é marrom também. E a botinha, eu vou vestir e vou mostrar pra vocês como que ficou. Gente, esse é o nosso look de hoje. Eu passei um batom vermelho e o Lucas vai todo de preto, todo bonito. E é isso, gente. Obrigado, mãe, por chegar até a cidade de Capivari e estender aí o seu manto sagrado, protegendo toda a comissão organizadora, nosso prefeito, todos da Prefeitura Municipal da cidade de Capivari. Guilherme Ferreira vai mandar, abre a porteira, que é seu menor. Deu muito tempo não, já acaba. Lá, comendo pastel. Gente, agora pegamos churros. Isso. Acabando de comer um pastel, agora ela vai pegar um churros que ela tava com vontade. Por hoje é só, tá? Por enquanto é só. Bom? Alguns centímetros depois. Você deve ser o primeiro a acreditar em si mesmo, em seus objetivos, pois ninguém vai acreditar por você. Essa é sua história, sua vida.
Acredite nela. Não se esqueça nunca. Independentemente do seu sonho, tenha fé. Milagres acontecem todos os dias. Assim como o homem do campo. Cultive coisas boas. Seja destemido, corajoso, persistente. Não deixe se abater pelas adversidades. Busque sempre um outro patamar. Bruno Barreto. É o nosso agro brasileiro, representado pela cidade de Capivari. Agora no 3, vocês vão conhecer a energia da galera. Hoje aqui quase 20 mil pessoas. É no 3, é 1, é 2, é 3. Os braços pra cima, bate na palma da mão. Transpira a energia que motiva o peão. O show tá começando e não tem hora pra acabar. Com Bruno e Barreto é hoje que o pau vai cair. Agora é o seguinte: levanta a mãozinha lá em cima e o chapéu, todo mundo assim, ó. Cadê a galera do chapéu? Cadê? Sacode assim, ó, sacode assim, ó. Sacode assim, ó. Vamos assim, ó. Mãozinha pra cima. Chama pro lado. Sem parar, mãozinha pra cima. Joga pro lado, joga pro outro. Vai balançando. Isso é Expo Agro Capivari. Thank you.
joga a mãozinha pra esse recado. Toda festa nas crianças, pois muita mulher, tudo isso foi de graça, não. Hoje eu tô só de graça, não. A vida é de boa, não preciso de dinheiro pra ser. Joga a mãozinha pra esse recado. Oi, gente, último dia de evento. Aí essa é a nossa roupa que a gente vai hoje. E chegando lá eu filmo tudo pra vocês, tá bom? Presente na casa fazendo barulho. Isso é alepizando, padrão. Olha o swing, olha o swing, olha o swing. Alô, Capivari, bora comigo assim. Bora começar esse moinho de Pereira dos Iguais. E final de semana tem, nós vamos para o bolão. Eu me cascar de bar, derrubar o bolo no chão. Final de semana tem, nós vamos para o bolão. Eu me cascar de bar, derrubar o bolo no chão. Vai rolar muita cachaça e o paredão ligado. 5 horas da manhã, tamo junto no pegado. As vaqueirinhas tudo beba, já é tudo ideado. Só tá eu e meu parceiro, só quem sabe eu quero ouvir.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want... Eu vou escutando o galo berrando, o sariá cantando no Jequitibá.